Solução. A gente não vai sair daqui sem uma solução. É isso mesmo! Aí nós paga aluguel, eu compro a fralda, leite, no sinal para as crianças para pagar. Isso é verdade. Agora é seu prefeito. Vamos ver a situação da gente. É uma solução para esse povo. Polícia Militar já chegou aqui no local e trazendo aqui as informações também. Os moradores estão informando que não vai sair daqui enquanto não tiver uma solução. A gente foi conversar com o prefeito, o prefeito disse que tirou férias. Pelo amor de Deus, qual é a fera, prefeito? Procurou vocês para ter uma solução do auxílio moradia? Não. Nós não temos assistência de nada aqui. Tudo zero. Então vamos lá, o que é que foi prometido a vocês? Nada. Tem outra coisa, eles estão querendo as casas para derrubar. Então quer dizer, e o povo vai ficar na onde? Vai para debaixo da ponte? Não tem capacidade. E essas crianças vai para onde? Não tem capacidade. Então, Cíntia, você me conhece e sabe quem sou eu. Então vem, poxa, dá uma oposição pra gente. Com certeza. Nem o carro do lixo. Então, tá nem o carro do lixo passa pra recolher o lixo que a gente joga num terreno baldio que não tem um carro do lixo pra apanhar o lixo. É uma coisa feia aqui. Calma, gente. E a gente pra rua, a gente não vai não, a gente vai lutar. A gente não quer bagunça não, só quer lá pra viver com a nossa família. Até agora, gente, a gente não sabe o que é que tá acontecendo, que os direitos humanos ainda não tá aqui. Será que tá existindo alguma coisa que os direitos humanos não teve acesso até a gente? Pelo amor de Deus, gente. Pelo amor de Deus. Nós somos cidadãos. Direitos humanos, olhe pra nós. Olhe pra gente. Onde é que vocês estão? Será que tem alguma coisa envolvida? Vocês estão recebendo pra não vir aqui? Pelo amor de Deus. Vocês são um órgão sério. Eu tomara que vocês apareçam aqui em nome de Jesus para ver. Tá entendendo? Para ver e tomar de conta da nossa causa. Porque não é fácil. É uma solução. Nós queremos solução. Na verdade, a gente quer as casas. Agora cadê que vieram tomar a providência? Quando as casas estavam sendo roubadas, as pias, as portas, os fios dos canduítes, não veio ninguém. Não veio ninguém. Pelo contrário, nós começamos foi a cuidar. Colocou porta, colocou pia, tirou o mato, botou tudo. Matamos cobra, aranha, caranguejeira, até umas horas, viu? Aí quando tava arrumando, a maioria das casas faltando material, recurso, tudo. Tava apenas abandonada aí. A gente tomemos conta, não tinha onde a gente morar. É uma das quadras aqui do Francisco Chagas. Não tem. O clima, você que tá assistindo o Pé-Alerta, é generalizado de revolta. Muita. Tudo lachado. Tudo a gente faz concreto, a gente põe ferragem, a gente faz tudo travando, porque a gente não tem pra onde ir. Se a gente tivesse moradia, a gente não sairia daqui não, minha gente. Mas a gente não tem moradia. A situação da base é essa. Assim, quando nós precisamos nessas horas, cadê eles? Quando citou o nome do prefeito, olha que a menina disse, o prefeito tá na chácara. Aí, no churrasco, enquanto o prefeito faz churrasco, curte na vida, e nós vamos ver o quê? Nós sofrendo, o povo sofrendo. Mas na hora do voto, ele aparece. O povo sofrendo aqui, vai ver. Vamos arrumar um pra frente, o senhor vai vendo melhor aqui, o senhor vai entender o lado da gente. Vamos, amiga, posso sentar?